Nessa videoaula, iremos aprender a realizar a iluminação de um ambiente por meio é, de uma mesh. Muito bem, então, é, um objeto em si, da nossa cena, ele pode emitir luz. Para isso, basicamente, nós temos apenas que atribuir um material do tipo emission a esse objeto. Nessa cena, você pode perceber aqui que temos uma. Basicamente é uma caixa seria um ambiente interno é, com uma câmera e nenhum tipo de lâmpada atribuída a esse ambiente. Então é, se ativarmos aqui a pré-visualização você pode ver que nada é mostrado na tela tem apenas um, uh, um render totalmente preto. Isso porque não temos iluminação nenhuma. Mas Uh, se atribuirmos um material do tipo emission a esse objeto, por exemplo, nós podemos fazer com que ele emita luz própria. Então, aqui uh, vamos colocar um material não do tipo diffuse, diffuse, mas do tipo emission. E agora sim. Então, uh, ao ativarmos a nossa pré-visualização, como você pode ver agora este ambiente está sendo iluminado por este objeto, no caso a esfera. Abre-se então a uh, esse node que é automaticamente ligado a um material output. E você pode controlar uh, os parâmetros intensidade e coloração dessa luz através desse node ou através desse painel lateral direito, bem aqui. Okay? Então, basicamente, é, podemos mudar a coloração. Uh, vamos colocar uma luz azulada, por exemplo, se você desejar. Ou então, simplesmente, podemos alterar os valores dessa intensidade. Colocar aqui o um valor igual a 5 e a nossa iluminação ela se tornou muito mais intensa. Muito bem. Então, essa era a informação que eu desejava passar para vocês. Espero que tenha sido útil.